tênis brasileiro feminino, como que você está vendo hoje o tênis? Alguns resultados interessantes, a Bia Haddad foi uma delas, com resultados interessantes. O que você tem visto, o que você tem observado aqui? Você está achando que tem mais praticantes meninas, mulheres? Porque a gente sabe que sempre foi muito masculino, né? No Brasil, né? Como que você está vendo, Patrícia? Eu estou vendo com excelentes olhos. Eu acho que o tênis brasileiro feminino agora é o tênis do momento, sim, né? O que a gente está vendo aí? Duas medalhistas de bronze, sim, né? A única medalha... Do tênis. De sempre, né? Do tênis, duas meninas na dupla, a Luísa Stefani e a Laura Pigozzi, né? Nós tivemos a Bia Haddad chegando na final do Australian Open de duplas, né? A Bia que teve, ao longo da sua carreira, muita dificuldade, muitas lesões, cirurgias, depois também foi afastada por doping e foi depois inocentada, mas teve que cair, ela caiu lá no fundo do poço, voltando, bem colocada, acaba de ganhar da Sofia Kenin, uma excelente jogadora, vencedora de Grand Slam. Então, nós estamos num momento brilhante. É que a imprensa ainda não entende, o meio é machista, né? Mas a gente está num momento brilhante. Só se fala agora e os grandes resultados estão vindo todos das mulheres, né? Então, a Carol Meligeni também, com bons resultados. Então, eu acho que eu estou feliz da vida ainda. Que bom, né? E, assim, é importante, né, Patrícia, assim, mudar um pouco o foco, né? Acho que espera muito sempre dos homens, até pelo que o Guga principalmente fez, mas assim, ver as meninas, né, as mulheres tendo resultados importantes, ajuda também até de novos praticantes também, né, Patrícia? Até porque a gente está vendo um boom, né, agora você começa o Nassas, do beach tênis aí, exato, mas que é uma modalidade totalmente diferente do tênis convencional, mas assim, pelo menos isso fomenta, né, Patrícia? Mas não esqueça que antes do Guga, a gente teve a Maria Esther Bueno, né? E a Maria Esther Bueno foi, assim... Os resultados que ela teve foram impressionantes. Você mesmo, né? Você mesmo. Mas a Maria Esther Bueno foi a melhor do mundo. Sim, a Maria Esther, eu tive a oportunidade de jogar em equipe com ela depois do retorno dela, que ela ficou muitos anos afastada, lesão, no tênis elbo, enfim, passou 14 anos sem jogar, volta a jogar. E a gente teve a oportunidade de jogar o Fed Cup, que hoje é Billie Jean King Cup, e era impressionante de ver como o mundo a recebia. A gente jogava sempre na quadra principal, e o Brasil não era cabeça de chave, né? Cabeça de chave, para quem não entende, são os melhores que eles saem em posições específicas da chave. A gente jogava sempre na quadra central, por causa da Maria Esther Bueno, enquanto que aqui no Brasil ela era pouco conhecida. Obviamente que ela optou por passar muito tempo lá fora, e naquela época não existia a imprensa que existe hoje, então ela ficou até mais conhecida depois que o Guga venceu, porque daí aí a imprensa vai, né, cavar e ver qual é a história do tênis. Aí começaram a falar mais da Maria Esther, ela também trabalhou muito na televisão como comentarista, enfim. Então nós tivemos a Maria Esther, o Guga e esses novos... Maria Esther, Patrícia...